Eu finalmente consegui parar pra gravar alguma coisa e falar com vocês. Eu tô aqui na UFV já. Eu tô resolvendo algumas coisas que eu tenho que resolver. Tenho que entregar alguns documentos e tinha que fazer a carteirinha. Só que eu fui lá resolver o negócio da carteirinha, paguei a taxa. Mas na hora que eu fui lá no subsolo do prédio principal, o Bernardão, eles estavam em manutenção até o dia 6. Um dos papéis falava que estava de manutenção até o dia 6 e o outro papel falava que vai voltar amanhã, então eu tô meio confusa. Não sei se eu vou vir aqui amanhã ou se eu vou deixar só pro final do mês, mas pelo menos tá pago. Espero que eu não tenha que pagar de novo. Agora são 1h40, eu tô esperando dar 2 horas, que é quando eu posso ir lá entregar os documentos. Por enquanto eu vou ficar aqui esperando, gravando um pouco a universidade pra vocês. Eu tô com um pouco de vergonha porque eu não costumo gravar em público. Eu só tô falando aqui porque não tem ninguém, mas eu tô com um pouquinho de vergonha, então tenha um pouco de paciência comigo, porque eu tenho vergonha. Depois que a gente resolver as coisas aqui, a gente vai lá pro apartamento. A gente passou a manhã toda resolvendo coisas do apartamento. A gente chegou aqui, era umas 10 horas. E aí a gente foi na imobiliária, pegou o contrato, foi no cartório, depois foi na CEMIG pra ligar a luz. Depois fomos pegar a chave lá na imobiliária. A gente conseguiu fazer isso tudo de manhã e ainda almoçar, então foi uma manhã bastante produtiva. Depois que eu terminar aqui, eu vou lá pro apartamento pra colocar algumas coisas que a gente trouxe no carro e começar a dar uma arrumada lá.
Pera. Conseguiu? Tá certinho? Bom, a gente andou o dia inteiro e procuramos vários móveis. Eu não filmei porque algumas partes da cidade não são muito seguras e eu fiquei com medo. Ainda mais que eu não conheço a cidade, então eu não sei onde eu posso ou não andar com uma câmera na mão. Mas a gente passou no supermercado aqui perto de casa, da minha casa, e eu vou mostrar pra vocês o que a gente comprou. Não compramos móveis ainda, porque a gente precisa dar uma olhada nas medidas e no que a gente vai querer colocar no quarto. Mas a gente comprou algumas coisas de casa. Eu comprei dois baldes, um pra colocar água, um menorzinho, mais feinho, pra colocar água pra limpar a casa, passar pano, e um mais bonitinho pra lavar roupa, porque eu não quero misturar os dois. E também comprei um cesto pra colocar no banheiro e colocar a roupa suja. A gente comprou também algumas coisas de comer, porque a gente tem que tomar café da manhã amanhã. Mas o mais importante foi isso aqui. Isso mesmo, doce de leite Viçosa. As pessoas falam que esse é o melhor doce de leite de todos e eu nunca experimentei. Quando eu experimentar, eu conto pra vocês o que eu achei. Amanhã a gente vai... Mãe, o que a gente vai fazer amanhã? Amanhã a gente vai comprar alguns móveis, se a gente gostar muito de algum. E aí a gente já vai colocar aqui, então eu vou mostrar colocando o móvel. No mais, não fazendo as compras, porque tem que ficar andando pela cidade com câmera. Vamos olhar a internet também, porque algumas internets aqui são meio ruins. Vejo muita gente reclamando que qualquer chuvisco a internet já cai, então tem que procurar uma internet razoável. E é isso, eu vou atualizando vocês. Até amanhã. Esqueci de contar pra vocês, no almoço a gente foi num restaurante aqui perto e eu comi batata recheada com estrogonofe. Eles fizeram tipo um purê de batata e misturaram com estrogonofe e foi bem gostoso. A gente ainda tá decidindo se a gente vai sair pra jantar, porque a gente tá muito cansado. E o carro tá no estacionamento, então a gente não pode tirar, porque tá pagando overnight. A gente tá bastante cansado, a gente deve ter rodado essa cidade duas vezes. Então estamos decidindo ainda se a gente vai sair pra jantar ou se a gente vai pedir alguma coisa. Mas se eu for sair, eu levo vocês. Bom dia, eu vou mostrar aqui pra vocês o nosso café da manhã, muito fabuloso. Mas eu só queria comentar que eu estou fugindo de uma obra do lado da minha casa pra chegar aqui e ter outra obra do lado do apartamento. É a vida, tem obra em todos os lugares, não é mesmo? Um pãozinho de batata muito bom que a gente tá tendo que abrir na mão. Água, iogurte e requeijão, que a gente tá tendo que passar com o dedo também. Agora são 8h40. A gente vai terminar de comer aqui e ir lá comprar alguns móveis, eu acho, e olhar a internet. E depois disso eu vou dar uma passadinha. E depois disso eu vou dar uma passadinha na UFV pra encontrar um colega de turma e ver se a carteirinha tá sendo feita ou não, ou se realmente eles vão ficar parados até o dia 6. Então, essa é a programação de hoje. Oi, gente!
Aí aqui é o Departamento de Comunicação Social, Jornalismo, Em que obras. tem obra, né? Tá feio. Porque sabe que essa obra nunca acaba, né? Falaram É. até. Obras. Do lado ali. Laranja ali com tijolinho. Do lado ali é o prédio das licenciaturas. Ah, Aí todo tá. curso de licenciatura tem alguma coisa lá que eu não faço a mínima ideia. Aqui eu não sei o que que é, mas. Obras. Obras, obras, mais obras. Mas, sei lá, eu sei que talvez possa ser os alojamentos, porque tem uns alojamentos femininos pra lá. Ah, eu vi, tava em obra também. Tem obra, é. É, o dos masculinos também tem obra. Eles vão aproveitar as férias pra fazer É, obras, com certeza. exato. Não sabemos o que é Não aquilo. sabemos o que é. Mas esse prédio aqui é o Marrom de tijolinho? CCE. É de ciências econômicas? Ciências exatas. Aí. Química. Fala, me explica o que é que tá acontecendo. Vai, fala aí. Essa aqui é uma árvore, né, que deveria ter sido plantada. Não sei se é essa aí do lado, mas é a turma de 2002, formando a UFV, postou. Postou não, Aí plantou. cada árvore é uma turma que é formando. Chique. Sabe quando você vai nessas lojas, você acha caneca de medicina, esses cursos? Aqui da UFV tem vários, mas não tem Não tem secretariado. Eu fico chocado secretariado. com isso. A gente vai ter que se virar. Que falando, a gente faz. Se falar, nós estamos pensando em fazer a caneca tirante no modelo das coisas da capa. Você viu a nossa capa? Você gostou? Gostei. Que é rosa. Não entendi muito, porque eu não conheço a música. Amado Batista, secretária. Não É conheço, muito mas eu bom. vou ouvir Amado ainda. Batista. Copos, garrafas. Merendeira. Jalecos. Blusas. Camisa. Nossa, dá bastante tipo pro gasto, né? Você Essa pode aqui eu ter gostei. só roupa da UFV. Depois eu vou comprar alguma. Garrafinha, copo. O que que é isso aqui? Maleta pra churrasco? Ah, eles produtinhos. A YouTube, hein? Milhões. Vamos. Tá quente, imagina se em Araçuaí. Nossa, você Inferno, tá velho. feliz muito de ficar aqui. Tô amando. Linda. Olha o nosso apartamento, como é que é enorme. Bonito. Enorme. Que bonitinho. Adorei, nossa. É muito Fofinho. bonito o apartamento. We walk into places we've never seen before. Roman Greco faces make me want to explore. Yeah, I could try all day and night to find my way. But baby, that ain't right. And late to late, I've been chasing flashing lights. So take me up and down and left to right. Let's move around this place tonight. I know what you want, some more of what we got. E esse foi o vídeo. Eu gostei bastante do apartamento e tô bem feliz com minha casinha nova. E antes que eu me esqueça, o doce de leite Viçosa realmente é muito bom. Eu experimentei e gostei bastante. E, então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo e vejo vocês no próximo.